chamou do nome do inimigo, cara. Ela me chamou do nome do inimigo, cara. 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 Que o Senhor nos dê clareza, paizinho. Que o Senhor nos dê discernimento, paizinho. Olha a história, né? Isso que é um olho que a minha mãe me deu, tá, gente? Que o Senhor nos dê sabedoria, discernimento. Que o Senhor nos dê clareza. Haja mais amor. Que se cumpra a sua vontade na vida de cada um. Para que elas encontrem o caminho delas a todo instante, Pai. Paizinho, dê sabedoria e discernimento, Pai, a todo instante. Porque o próprio Deus está aqui. A todo instante. Não falta pão, falta divisão. Nós não conhecemos toda a verdade, mas o Senhor conhece. Aplauda, Manuela. Que entrega. Do nada. Aleluia, arrepiei.